na valente terra nordestina. São inumeráveis os fatos em que Virgulino tem patenteado a hediondez de sua alma de monstro. Entre essas práticas infames se inclui a de cortar os beiços dos assassinados para que os defuntos fiquem se rindo. O antigo deputado federal, Dr. Verne de Abreu, que esteve no sertão baiano quando Lampião ali praticava atrocidades inconcebíveis, dá-nos conta no livro Os Dramas Dolorosos do Nordeste de que alguns fatos horripilantes, quais sejam o de Virgulino haver castrado 4 rapazes em Tucano e o de Lampião e 15 cabras haverem em Baixão do Carolino, cevado sua lubricidade numa virgem, a qual veio a falecer no dia seguinte. O suplício 16 vezes sofrido pela infeliz donzela foi testemunhado por sua mãe velhinha, a cujas exortações de piedade para a filha desditosa foram insensíveis os 16 demônios. Outra infâmia de Virgulino foi surrar na Fazenda Fundão o octogenário Joaquim José dos Santana, em cujas costas o perverso tatuou uma cruz a punhal, depois de ter cortado os tendões dos pulsos do ancião, para que o mesmo ficasse irremediavelmente aleijado. No sertão baiano, mandou Lampião preparar um ferro, uma marca de gado, com as iniciais VL, Virgulino Lampião, entrelaçadas. Quando uma donzela lhe resistia à luxúria, ele mandava aquecer o ferro. E quando o ferro estava em brasas, ele ferrava nas coxas e nádegas, como rezes suas, as virgens sacrificadas, éguas brabas, no seu repulsivo falar. No interior do município de Curaçá, ele ferrou 2 moças que logo não lhe satisfizeram o desejo. Uma delas era noiva e enlouqueceu. Um cabra de Lampião contaminou de mal venéreo a viúva, mãe de ambas. Dias depois, as 3 desgraçadas tabaroas chegavam à cidade de Juazeiro. Foi uma cena pungente. A viúva dizia-se desonrada e pediu um remédio para morrer. A louca proferia coisas desconexas, em que se embaralhavam os nomes do noivo e de Lampião. A outra mocinha, debruçada em lágrimas, chorava o seu infortúnio irreparável. Do longo capítulo escrito no livro Sertão Alegre, consta a proeza de Virgulino haver assaltado uma casa em que se festejava um casamento e obrigando os noivos a dançarem despidos, completamente despidos, na sua presença. Houve no Rio quem duvidasse da autenticidade de semelhante episódio. Objetou-se que, figura legendária, a Lampião deviam ser atribuídas muitas façanhas que jamais lhe passaram pela mente. Entretanto, o fato em apreço é absolutamente verdadeiro. A ele se referiu também o poeta popular José Cordeiro, pondo esta confissão na boca de Virgulino. No distrito Cajazeiras, perto do lugar Tatus, em um casamento eu fiz os noivos dançarem nus, e no meio do pagode mandei apagar a luz. No Diário de Notícias de Salvador, o coronel Antônio Soares Monte Santo, fazendeiro em Canudos, concedia uma entrevista sobre acontecimentos desenrolados durante a estada de Lampião em terras baianas. Foi em Pedra Branca. Ali assaltou ele uma casa de família, armou o samba, fez 4 mocinhas se despirem e tocaram a sanfona. Houve bebidas e o sacrifício das infelizes sertanejas. Horrível, mas verdadeiro. E não foi tudo. Um emboscado atraiu o subdelegado. Este quis manter-se como autoridade, foi batido, violentado, vítima de um atentado infame que o levou quase morto ao hospital de Juazeiro. Lampião era useiro e vezeiro na canalice de obrigar donzelas a se desnudarem publicamente. Um atentado infame que certamente o jornalista não se animou a registrar. Lampião forçou o subdelegado de Pedra Branca a ficar nu em pelo. Introduziu-lhe uma vela no ânus, acendeu-a depois e, obrigando a vítima a passear pela sala, deixou que a vela quase se consumisse, queimando o pobre homem, em meio às gargalhadas e chacotas da cabroeira encachaçada. Como não há narrativa trágica que o tabaréu não sublime comicamente, o sertanejo que primeiro garantiu a veracidade desse fato, cuja confirmação balançava a cabeça e dizia: "Patrão,
Vai me ser vigir só, aqui é que nossos governos deixam sujeito pobre sertanejo. Vigir só de que é que Lampião anda fazendo castiçal. Parece cômico, mas é trágico.